Fenômenos naturais, como a atividade vulcânica e a decomposição de plantas, liberam dióxido de enxofre na atmosfera. Isso aumenta a acidez da água da chuva, mas não chega a causar danos ecológicos, pois o efeito do ácido é neutralizado ao entrar em contato com substâncias alcalinas presentes na água e no solo. A industrialização e o advento dos automóveis começam a romper esse equilíbrio. O dióxido de enxofre, resultante da queima de carvão nas usinas termoelétricas, e os óxidos de nitrogênio, liberados em grande quantidade pelos motores de veículos, também entram na atmosfera. Em contato com o oxigênio e vapores de água, esses gases se transformam em ácido sulfúrico e ácido nítrico, que voltam à superfície sob forma de chuva, neve ou microscópicas partículas de poeira ácida. Essa chuva ácida provoca corrosão em construções e metais e causa também sérios danos à natureza. Everything about you